The starter is calling the first race to the start line. This is the women's K1 1000 metres. Denmark in N1, Bulgaria in 2, Italy in 3, Hungary in 4, Poland in 5, Serbia in 6, Spain in 7, Russia in 8 and Great Britain in 9. Já falta um pouco para a primeira final do dia, cá com o feminino 1000 metros. Temos então na pista 1, Hendrik Engelansen da Dinamarca, na pista 2, Benedikt Faldo da Bulgária, na pista 3, Ian Burgos da Itália, na pista 4, ECA Medvedevski da Hungria, na pista 5, Elvina Wojnarowska da Polónia, na pista 6, Dalma Benedek da Sérvia, na pista 7, Ana Martínez da Espanha, na pista 8, Anastasia Sergeyeva da Rússia e na pista 9, Coral Burchel da Grã-Bretanha. A vossa atenção então à partida desta primeira final. And we have a clean start for the first race, and Russia in lane 8 had a very good start and was moved into a full lead off to the first 50 metres. Partida dada, para já a boa partida da dinamarquesa Anderson Engelansen, vencendo os especialistas na Grã-Bretanha, sendo habitualmente finalista na distância de 20 metros, depois mais dificuldade de distância de 20 metros, parte do primeiro olímpico, continuar por óbvio, agora ali na pista 6, vão entrar agora nos 500 metros. So through 500, it's just Serbia in lane 6 in front of Denmark in lane 1. A good 5.3 of these two. Apesar de ter sentido uma vigilância por parte da atleta da Sérvia, da Canoe.
a primeira campeã da Europa 2013 aqui no fora. Palma Benedek, depois Enga Lansen da Dinamarca e a medalha de bronze Erika Medvedev. Para já são resultados não oficiais, vamos aguardar pelos resultados oficiais. So we await for the official result, but from commentary it appears that Serbia beat Denmark and with Hungary in third place. Para já a bandeira branca por parte dos árbitros das votações. E temos então encontrado a primeira campeã da Europa de velocidade aqui em Montemor-o-Velho. O seu nome é Palma Benedek da Sérvia. Ela que antiga atleta da Hungria, agora ser Sérvia nesta época de 2015. Medalha de prata para Enga Lansen da Dinamarca, fechar o pódio a húngara Erika Medvedev. And we move straight back to the start for the C1 men's 1,000 metres. It's due to go off at 09:12, race number 40. In lane 1 we have Belarus, lane 2 Ukraine, 3 Germany, 4 France, 5 Czech Republic, 6 Poland, 7 Hungary, 8 Spain.